Vamos falar agora do Lago de Furnas. O volume do lago caiu quase 16% de agosto até o início deste mês. Porém, mesmo com a queda, a represa não começava o mês de outubro com o atual volume há 14 anos. O nível atual do lago é de mais de 80% do volume útil. O volume do Lago de Furnas caiu quase 16% de agosto até o início deste mês. Mesmo com a queda, a represa não começava outubro com o atual volume há 14 anos. O nível atual do lago é de 83% do volume útil. Em novembro de 2022, o Lago de Furnas deixou uma sequência de 5 meses de queda no volume para começar uma elevação que chegou a quase 100% em abril deste ano. O volume se manteve alto até julho. Em agosto, no entanto, a queda teve início. De agosto até o início de outubro, foram quase 16% de queda no volume. O número não é alarmante e é menor, por exemplo, do que o mesmo período do ano passado. Além disso, é próximo da média de 14,65% da queda dos últimos 20 anos. O atual volume é o melhor dos últimos 14 anos para outubro. Em 2021, o lago chegou a 18% do volume. Em 2017, foi ainda pior, com cerca de 11%. Volume melhor do que o atual só foi registrado em 2009. Segundo Fausto Costa, secretário executivo da Alago, o Lago de Furnas é um reservatório, pois tem capacidade de armazenar água para atender a demanda de outras 6 usinas hidrelétricas no Rio Grande. Em relação à queda do nível do lago nos últimos meses, o secretário afirma que é consequência do aumento da geração de energia da hidrelétrica de Furnas para atender a demanda da região sudeste, uma vez que a energia que vinha das grandes hidrelétricas da região norte não está vindo devido à crise hídrica enfrentada por eles. 8 horas e 38 minutos e notícias agora da manhã desta quarta-feira, né? De acordo com a medição oficial de Furnas Centrais Elétricas, o nível do lago na manhã desta quarta, dia 11 de outubro, é de 766 metros, ou seja, a represa está com 82% do seu volume útil, lembrando que a cota máxima é de 768 metros.